I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Engraçado da frente do carro de uma vez, véio. Todo mundo bateu no carro. Ficou um sem bater no carro, véio. O cara na Lamborghini, esparrando. Nossa, negro! Ah, rapaz! Ô, véio!
Eu sabia, velho, tava vindo todo mundo embalado pelo seu negócio, mas vem pra entrar ali não, né? Eu freiei bem antes, velho. Aí eu vi a galerinha toda passando do direito.